que ele saiu de um lugar escuro, com sons bem mais abafados, com sons que ele está acostumado já há muito tempo, e saiu para um ambiente com a temperatura diferente, com luz, com barulho. Aí tem a técnica de enfermagem que foi conversar com a colega fisioterapeuta e com a fono para falar que está vendendo tapaué, e só aquela voz já é o suficiente para desorganizar o meu bebê. Então, vocês vão perceber que a UTI Neo, ela é bem mais silenciosa do que qualquer outro ambiente, até mesmo de terapia intensiva, até da PED, até da adulto, enfim, que seja. Mas ele é bem mais silencioso porque qualquer estímulo já é o suficiente para desorganizar o sistema sensorial do meu bebê. Isso gera muito estresse, isso aumenta muito a produção de cortisol da criança, e aí a gente tem um ciclo de sono inadequado. Recém-nascidos dormem até 17, 18 horas por dia. E esse sono é importante para regular as funções neurológicas e fisiológicas do meu neném. Então, se eu tenho um nível elevado de estresse por hiperestimulação, eu não tenho um sono adequado e eu tenho um desenvolvimento neurológico e fisiológico ruim no meu bebê. Então, eu aumento o tempo dele de permanência na UTI ou na unidade hospitalar na enfermaria. Falei para vocês do gasto energético, né? Estimular o desenvolvimento neuromotor, então a gente sabe, né? Já é comprovado cientificamente, né? Através das evidências mais recentes até, não tão recentes, mas as mais recentes reforçam isso, que o posicionamento, ele é a base da construção do sistema neuromotor. Então, tudo acontece a partir do posicionamento. Por exemplo, se eu posiciono o meu bebê olhando para o mundo, ele vai ter mais estímulos, mais interesse, um desenvolvimento muito melhor do que quando eu posiciono ele de frente para mim, quando eu seguro ele no colo de frente para mim, por exemplo. Então, o posicionamento, ele é o início, o start, a fundamentação de um desenvolvimento motor adequado.